Existem muitas perguntas no ar da sociedade relacionadas às obras do Mundial de Futebol de 2014. Se essas obras estão ou não em plena atividade, se elas já começaram ou não. Estamos aqui próximo ao residencial Terra Nova, um residencial aqui já bem coligado também ao shopping Pantanal. Estou fiscalizando as obras, aqui é a Avenida Senegal, né? É isso aí, vocês pegaram aqui no flagrante, né? Feriado, dia de finados. Exatamente, mas trabalhando. A determinação do governador Sival Barbosa é que nós façamos o acompanhamento ininterrupto de todas as obras, né? Aqui será a duplicação da Avenida Senegal, nós estamos concluindo apenas as desapropriações. Nesses 15, 20 dias estará liberado todo esse trajeto, que é lá da entrada do Terra Nova, né? Vem percorrendo toda essa região aqui, chega aqui próximo do shopping Pantanal, desce à direita e aí encontra essa pista dupla que nós temos logo ali na sequência. E essa pista dupla vai até a Avenida Jurumirim. Vem culminar aqui próximo às torres, né? Exatamente. Essa avenida ela vem duplicada a Senegal, encontra este ponto aqui e daqui os senhores já podem observar, né? Logo ali embaixo as obras acontecendo da duplicação da Jurumirim. Então, essa duplicação que sai lá da entrada do Terra Nova, vem por dentro, chega até esta avenida de encontro com esses prédios que aqui estão próximo ao Shopping Pantanal, que é a Jurumirim, e a Jurumirim é duplicada agora até o seu final, até o seu final. Lá naquela terraplanagem lá, onde é está sendo trabalhado já a duplicação. Olha a máquina trabalhando ali, uma reta escavadeira. Aqui embaixo também nessa duplicação da Juliano Costa Marques, bairro Bela Vista. Secretário, mais uma avenida. Mais uma avenida, vocês estão vendo aqui o tratamento do esgotamento sanitário, né? Caixa de água pluvial, né? E essa duplicação segue aqui até o ponto ali da Senegal, onde nós mostramos. E para a nossa esquerda aqui vai seguindo em frente, passa em frente ao presídio do Carumbé, em frente à Metamate, enfim. Nós vamos fazer esse percurso, os senhores poderão constatar. E as obras estão adiantadas, né? Estão acima do cronograma daquilo que nós tínhamos programado. Portanto, quando se diz que não estão acontecendo obras ou que estão atrasadas, é uma inverdade. As obras estão adiantadas para a Copa do Mundo. Aquelas que são mais estruturantes, como esta, e principalmente as da Avenida Miguel Sutil, essas da Miguel Sutil estão em fase de assinatura já de convênio com o DENIT para que o governador Sival Barbosa faça o lançamento da licitação de obras e nesse curto espaço de tempo podemos colocar essas obras efetivamente acontecendo também na região central da cidade. Aqui a Avenida Juliano Costa Marques, né, que sobrepõe com a Avenida Jurumirim. Este trevo aqui que vem do SESI, da Morada do Ouro, também permitirá que o tráfego de veículos que vem da região da Morada do Ouro, da Grande CPA, também possa vir aqui por dentro e encontrar esta opção de trânsito. Mais à frente a João Gomes Sobrinho também e a Avenida dos Trabalhadores, mais na frente a Arquimedes Pereira Lima e a Fernando Corrêa da Costa. Então é uma avenida que vai contribuir sobremaneira para a mudança do trânsito da cidade de Cuiabá. Olha aqui, o córrego Gumitá. E essa aqui é a duplicação exatamente nesse córrego, mais uma obra do Mundial, né, secretário? Exatamente. Tudo aquilo que nós vimos inicialmente saindo lá da entrada do Terra Nova, vindo pela Avenida Senegal, encontrando a Juliano Costa Marques, posteriormente a Jurumirim, e vem desembocar, terminar aqui nesta transposição, nesta ponte sobre o córrego Gumitá, que é do outro lado encontra uma outra artéria, que é a Avenida dos Trabalhadores, e então toda essa região terá uma nova opção para se deslocar até o centro da cidade. Da ponte do córrego Gumitá, aqui para a Arena Multiuso, o estádio onde serão disputados os 4 jogos. Secretário, estádio avançado, né? Bastante avançado, nós estamos com várias peças pré-montadas e prontas, né? Lajes, vigas, arquibancadas, enfim. Mais de 5 mil peças montadas e estocadas, né? Para que nessa fase da obra comecem agora a serem montadas. O setor leste, oeste,
Agora também o setor norte, que fica no fundo de um dos gols, já começa a fazer a montagem e logo na sequência também o setor sul. Então é mais uma obra que está com cerca de 35% do seu contexto todo pronto. Não descuidamos um segundo sequer desta que é a principal obra, porque sem o estádio nós não temos Copa, né? E da mesma forma estamos cuidando também dos centros de treinamento que estão saindo do papel para efetivamente iniciarem as obras. Essa aqui é a obra de duplicação da ponte e da rodovia Mário Andreasa. Nós já verificamos todos os pilares levantados, pronto para receber a base da ponte em cima. Estamos começando a preparar agora as duas cabeceiras para receber as pistas. É uma obra importantíssima para o contexto do trânsito de Cuiabá e de Várzea Grande, haja vista que alivia sobremaneira o tráfego de veículos pesados pela cidade. Saindo lá da ponte Mário Andreasa, né, vem duplicando, passa ali em frente à Coca-Cola, em frente a esses residenciais, em frente aqui a esses dois postos de combustível e vai até o trevo do Lagarto, né? Que é também uma vertente, uma artéria importante de alimentação até o Estádio Verdão, o que no contexto das obras da Copa do Mundo também leva até o centro de treinamento da Barra do Pari, passa pelo cruzamento da duplicação da Avenida da Guarita, que vai até a passagem da Conceição, e sobretudo uma rodovia que dá esse desafogo, esse alento, proporcionando uma melhor qualidade de ir e vir pelo crescimento da cidade de Cuiabá e de Várzea Grande.